Deus, meu Pai, eu venho a Ti hoje em busca de orientação. Estou perdido e confuso e não sei qual caminho seguir. Peço-te que me mostres o caminho certo e que me dês a sabedoria para fazer as escolhas certas. Abre meus olhos para ver o que está ao meu redor e ilumina minha mente para entender o que é melhor para mim. Guia meus passos e me proteja de todo o mal. Agradeço-te por tua orientação e confio em que me guiarás para o lugar certo. Em nome de Jesus. Amém. Não se esqueça de curtir e compartilhar.